Olá, amigos! Que bom que estamos aqui reunidos mais uma vez pelo canal do YouTube do Centro Espírita Irmã Rosa. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Maria Alice, colaboradora da casa. Dando continuidade ao temário de setembro, cujo título é Eu Vim para que Tenham Vida e a Tenham em Abundância, citação que está no Evangelho de João, no capítulo 10, versículo 10. Temos a grata alegria de receber a nossa irmã, tarefeira também do CEIR, Adriana de Paula, que hoje estudará conosco um texto do livro O Céu e o Inferno, de Allan Kardec, intitulado Senhor Cordão, Espíritos Medianos. Antes, porém, vamos ler a nossa página edificante e fazer a nossa prece inicial. A página escolhida de hoje é do livro Palavras de Vida Eterna, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel, a lição de número 78, Melhorando Sempre. Estamos orando a Deus para que não façais mal algum, não para que simplesmente pareçamos aprovados, mas para que façais o bem. Essa citação está na segunda carta aos Coríntios de Paulo, no seu capítulo 13, versículo 7. Evidentemente, não podes garantir a felicidade do mundo que se encontra de maneira constante sob o impacto das lutas evolutivas que lhe orientam a marcha. Entanto, ninguém está impedido de cultivar o trato de terra em que vive, amparando uma árvore amiga ou alentando uma flor. Certo, não podes curar as chamadas chagas sociais, indesejáveis, mas compreensíveis numa coletividade de espíritos imperfeitos, quais somos ainda todos nós, em regime de correção e aperfeiçoamento. Contudo, ninguém está impossibilitado de proceder honestamente e apoiar os semelhantes com a força moral do bom exemplo. Sem dúvida, não podes socorrer a todos os enfermos que choram na terra. Entretanto, ninguém está proibido de atenuar a provação de um amigo ou de um vizinho, propiciando-lhe a certeza de que o amor não desapareceu dos caminhos humanos. Indiscutivelmente, não podes sanar as dificuldades totais da família em que nasceste. Todavia, ninguém está interditado no sentido de ajudar a um parente menos feliz ou cooperar na tranquilidade que se deve manter em casa. Não te afastes da cultura do bem sob o pretexto de nada conseguires realizar contra o domínio das atribuições que lavram o planeta. O Senhor nunca nos solicitou o impossível e nem nunca exigiu da criatura falível espetáculos de grandeza compulsória. Conquanto existam numerosos desertos, a fonte pequenina corre, confiante, fecundando a gleba em que transita. Não nos é facultado corrigir todos os erros e extinguir todas as aflições que campeiam nas trilhas da existência, mas todos podemos atravessar o cotidiano, melhorando a vida e dignificando-a em nós e em torno de nós. Agora, meus irmãos, vamos orar. Senhor Deus, permita que os bons espíritos que nos rodeiam venham nos auxiliar quando sofremos e que possam nos sustentar quando fraquejamos. Fazei, Senhor, que eles nos inspirem a fé, a esperança e a caridade, que sejam para nós um apoio, uma esperança e uma prova da vossa misericórdia. Fazei, enfim, Senhor, que encontremos junto deles as forças que nos faltam nas provações da vida, a fé que salva e o amor que consola. Que nossa amiga Adriana seja inspirada em suas palavras. Que assim possa ser, Senhor. Graças a Deus. E agora, com a palavra, Adriana. Queridos irmãos, queridas irmãs, é com muita alegria, com muita satisfação que nos reunimos mais uma vez, em nome do Senhor, em nome de Jesus, com o intuito de estudarmos a doutrina espírita, os ensinamentos do Mestre, com essa chave maravilhosa que é a doutrina,
que nos esclarece, que nos conforta, que nos auxilia no nosso dia a dia, nas decisões que nós temos que tomar. Com muita alegria, então, que em mais essa oportunidade estamos unidos. O estudo que nós vamos fazer hoje é um estudo sobre um caso que está no livro Céu e Inferno, na segunda parte, que trata do desencarne e de uma manifestação posterior a este de um médico chamado Sr. Cardon, no livro Céu e Inferno. Eu sempre falo que eu acho o livro Céu e Inferno um dos livros mais importantes, né, da doutrina espírita. É claro que todos são importantíssimos, mas o livro Céu e Inferno, às vezes a gente não dá tanta atenção a ele, e ele é um instrumento muito importante para o nosso desenvolvimento, para o nosso esclarecimento. Especialmente porque traz, na sua segunda parte, exemplos de como se deu, né, a vida, o desencarne, a permanência no plano espiritual de irmãos que, como nós, labutaram na Terra, fizeram suas escolhas e depois enfrentaram os desafios que advieram dessas escolhas que eles tiveram. Então, é um livro importante porque dá essa condição da gente entender o que acontece no plano espiritual, especialmente, né? Porque nós aqui, embora já tenhamos vindo à Terra e voltado ao plano espiritual diversas vezes, pela graça divina não nos lembramos. Então, temos muita curiosidade. E a doutrina espírita nos dá a oportunidade de, conhecendo as experiências dos nossos irmãos, termos condição de nos comportarmos de forma melhor, de fazermos escolhas melhores, com o intuito de também termos no futuro uma situação um pouco melhor. E a primeira questão que eu vou abordar antes da gente entrar diretamente no caso do Sr. Cardon é a questão do que acontece conosco quando nós retornamos à pátria espiritual. Uma das diferenças mais marcantes da doutrina espírita para outras vertentes do pensamento cristão é a questão do que acontece quando nós morremos, quando nós desencarnamos. Muitos dos nossos companheiros cristãos ainda estão vinculados à ideia de que após a morte nós temos duas condições. Ou nós nos salvamos porque fomos bons e praticamos o amor, o bem, a caridade, e aí somos escolhidos, somos eleitos, e aí vivemos como anjos, né? Ou nós vamos para o inferno. Padecemos penas terríveis pela eternidade. A doutrina espírita, ao contrário, ela nos traz um pensamento bastante diferente nesse ponto. Primeiro, porque indica que não há penas eternas, que não há inferno. Que nós, quando nós desencarnamos, nós não nos tornamos anjos, nem ficamos eternamente padecendo terríveis penas. Na verdade, quando nós desencarnamos, continuamos sendo quem nós somos. Temos as mesmas dificuldades, as mesmas virtudes, os mesmos méritos que tínhamos antes. Então, o desencarne não faz com que nós tenhamos uma condição diferente. A doutrina espírita também nos esclarece que a condição que nós teremos no plano espiritual varia a infinidade, por óbvio, porque cada um de nós tem uma história, né? Fez escolhas, agiu dessa ou daquela maneira, e aí temos também, de acordo com essa história, não só a história desta vida, mas a nossa história de uma forma geral, que aí engloba toda a nossa existência, né? Todas as nossas existências, temos uma condição específica quando chegamos no plano espiritual. O que nos explicam os espíritos é que quanto mais espiritualizados nós formos, quanto mais caridosos nós tivermos sido, quanto mais tivermos praticado a doutrina cristã, os exemplos do Cristo na nossa vida, melhores serão as condições nossas, tanto no momento do desencarne, quanto no plano espiritual. Todos nós sabemos, nós que estudamos a doutrina espírita, sabemos que ao desencarnarmos,
nós passamos por um primeiro momento de perturbação, vamos dizer assim, em que não sabemos bem o que aconteceu, que estamos ainda um pouco atordoados. Esse momento de atordoação, de falta de percepção e tudo, ele vai durar mais ou menos de acordo com o nosso desprendimento da matéria, né? Com a nossa compreensão da vida espiritual. E esse momento ele vai ser mais longo ou menos longo, dependendo de vários fatores, de repente a forma como adveio o desenlace, a forma como nós nos comportamos na nossa existência, os méritos que nós temos, porque nós sabemos também que no momento do desencarne nós somos auxiliados por espíritos protetores, por espíritos amigos, que vêm nos ajudar nesse momento. Da mesma maneira que eles nos ajudam no momento do encarne, né? Eles nos ajudam também no momento do desencarne. E essa ajuda, ela será sempre concedida, mas nós teremos maior ou menor percepção dela, de acordo também com o nosso merecimento, de acordo com a nossa conduta, enquanto estivemos aqui, né? Enquanto trabalhamos aqui. Então, a doutrina espírita nos dá essa noção de que nós passamos pela Terra e que essa passagem que nós temos aqui, ela é importantíssima para nos dar a diretriz para o que vai acontecer no plano espiritual. Eu sempre brinco que a gente tem que saber o que nós fizemos aqui para sabermos o que vamos encontrar lá, né? Se aqui nós praticamos o amor e a caridade, cultivamos amigos, cultivamos boas ações, encontraremos no plano espiritual algo que seja similar a essa nossa conduta. Encontraremos amigos, encontraremos espíritos que serão gratos a nós ou que estarão ao nosso lado porque têm identidade de propósitos, e estaremos numa condição de perceber, inclusive, a felicidade, de perceber uma situação mais confortável de acordo com esse nosso comportamento. Então, o primeiro ponto que nós temos que trazer é essa visão que a doutrina espírita nos dá do que acontece quando nós desencarnamos. E a partir daí é que a gente pode começar a conversar um pouquinho sobre o Sr. Cardon. O Sr. Cardon, ele era um médico. Um médico que no começo da sua carreira, ele trabalhou no navio baleeiro, né, como médico. E ele, nesse momento em que ele era médico de navio, ele inclusive se apegou muito a ideias materialistas, nos conta lá no livro Céu e Inferno, na segunda parte. E o Sr. Cardon, ele é o que nós chamamos de espírito mediano. É um espírito que não é um espírito que nós chamamos de espírito feliz, nem é um espírito sofredor. Ele é um espírito que teve uma vida normal. Vamos ver. Ele, então, começou a sua vida como médico de navio, médico de um navio baleeiro. Inclusive, tinha ideias bastante materialistas. E depois ele foi ser o que se chama, o que o Kardec coloca ali, médico de roça, né? Foi ser um médico no interior. E desse momento em que ele era médico no interior, era uma pessoa que trabalhava, que fazia cura, mas que não tinha uma percepção mais apurada da questão da espiritualidade e tudo. Então, ele começa a perceber que ele está doente, ele tem uma doença no coração. E essa doença vai debilitando ele, tanto que ele consegue mais ou menos prever a sua morte com 2 meses de antecedência. E no momento que ele percebe que vai morrer, ele reúne a família no leito dele, à volta dele no leito, a mulher, a mãe, os filhos dele. E no primeiro momento, ele sofre uma aparente morte. O rosto dele fecha, ele fica num tom de arroxeado, a mulher se assusta, tira os filhos da volta dele e ele retorna, ele tem como se fosse um, né, um sopro de retorno. E aí ele diz,
Vou ler porque aí as palavras dele são melhores do que as minhas. Ó meus filhos, diz o Sr. Cardon, nesse sopro que ele teve depois de ter quase morrido, ou ter morrido e ter voltado, vamos dizer assim. Ó meus filhos, belo, sublime, ó morte, que benefício, que coisa suave. Morto senti minha alma elevar-se bem alta, porém Deus permitiu-me voltasse para dizer-vos. Não lamenteis a minha morte, que é a libertação. Ah, que eu não posso descrever-vos a magnificência de tudo quanto vi. Não poderias compreendê-las. E aí ele passa a exortar a família dele a ter um comportamento cristão. Ele diz: meus filhos, comportai-vos sempre de modos a merecer esta felicidade reservada aos homens de bem. Quer dizer, ele já diz que a visão daquela magnificência que ele teve naqueles momentos em que ele esteve desacordado, que o espírito dele se desprendeu, é maravilhoso. Então, que os filhos precisavam agir como homens de bem para merecerem aquele mérito de estarem naquela condição de felicidade. Ele diz que a mulher vai passar por muitas dificuldades, mas que é para ela ter paciência, que é para ela perdoar aqueles que são devedores e que não poderiam arcar com as dívidas. Pede para os filhos trabalharem, para serem honestos, para fazerem só o bem. Pede para os filhos ajudarem-se mutuamente e abençoa os filhos e tudo. E aí, um amigo de Kardec, que soube ou que presenciou, e aí não fica bem claro aqui, esse desencarne é diferente, porque o Sr. Cardon, quando desencarna, o semblante dele fica um semblante de elevação, de sublimação, até que chamou a atenção da vizinhança. Esse amigo do Kardec, tendo notícia dessa situação, né, do que o Cardon falou, do que aconteceu, narrou para Kardec essa situação. E Kardec, interessado, né, no que aconteceu, achando que seria útil, e realmente é muito útil, tanto que está aqui no livro Céu e Inferno, evoca o espírito do Sr. Cardon depois da morte. Aí aqui nesse ponto eu vou fazer uma pausa. Embora a gente vai conversar sobre o que o Sr. Cardon diz a Kardec, para dizer que nem sempre, e isso é uma questão que a gente precisa deixar muito claro, os espíritos que desencarnam têm condições de imediatamente ou pouco depois darem comunicações, né? Na maioria dos casos, assim, invariavelmente, o espírito não tem condição de se comunicar. Como eu disse, né? O momento do desenlace, do desprendimento, é um momento bastante dolorido para a maioria dos espíritos, para a maioria de nós, né? Nós ficamos por vários dias, às vezes meses, em situação de perturbação ou adormecidos. Então não é fácil, né? De outra maneira, a evocação também tem que ter uma finalidade útil, né? Os espíritos protetores, os espíritos orientadores, eles só permitem que aquele irmão nosso venha se comunicar se aquela comunicação for útil para nós, para o nosso aprendizado e crescimento, e para também o espírito, né? Então, é muito importante dizer isso porque muitas pessoas têm aquela vontade que é natural que a gente tenha, porque amamos os nossos entes queridos, porque desejamos estar com eles, especialmente aqueles que já partiram, e nós queremos ter contato com eles depois que eles partem. E não é assim, né? Não é com essa facilidade. O que Kardec fez na época da codificação da doutrina tinha um objetivo de esclarecimento, tinha um objetivo de educação, e foi permitido que se fosse que fosse feito. Quando é necessário, os espíritos que partem nos dão mensagem, sim. Mas é preciso ter bastante cuidado com essas comunicações a fim de que nós não nos coloquemos em posição de sermos enganados. Bom, voltando aqui, feita essa pequena digressão, né, que é importante a gente deixar sempre muito clara, o Kardec evoca o Sr. Cardon e diz: olha, nós ficamos sabendo do que aconteceu
E gostaríamos que o senhor nos descrevesse o que o senhor viu, né? Que o senhor disse que era magnífico, maravilhoso. E aí o senhor Cardone disse assim: olha, será que vocês vão poder compreender? Não sei, visto como não encontrarei expressões apropriadas, diz o senhor Cardone, a compreensão do que pude ver durante aqueles instantes. E aí o Kardec pergunta: o senhor sabe onde é que o senhor foi? Onde o senhor esteve? Aí ele diz que não sabe, que o espírito não mede distâncias. E ele diz que viu esplendores de um céu, desses que só em sonho nós podemos imaginar. Fiz esse percurso com celeridade, tal que não pude precisar os instantes nele empregados pelo meu espírito. E aqui vai um pequeno parêntese. O tempo e o espaço, para nós, eles são limitadores. Para o espírito, que não está limitado à matéria, o tempo e o espaço, eles têm uma outra conotação. Os espíritos não medem o tempo como nós medimos. E para o espírito também não há essa limitação do espaço, porque o espírito age pelo pensamento, é a energia do pensamento. Então é possível percorrer distâncias enormes num espaço de tempo minúsculo, porque se faz isso com o pensamento. Então, um pequeno parênteses aqui. E aí o Kardec pergunta: e o senhor ainda está fruindo dessa felicidade, desse local maravilhoso? Aí o senhor Cardone diz: ó, não, não estou. Bem que eu gostaria, diz ele, mas Deus não pode, não deveria me recompensar de tal maneira. Continua o seu Cardon: revoltei-me diversas vezes contra os pensamentos abençoados que o coração meditava, e a morte me parecia uma injustiça. Fui incrédulo. Eu havia assimilado a arte de curar com uma aversão profunda à natureza inteligente. Quer dizer, ele tinha uma aversão à questão espiritual. Para mim, diz o seu Cardon, Cardon continua dizendo, a imortalidade da alma não passava de uma ficção. A filosofia desviara-me sem que eu desse por isto da compreensão da grandeza de Deus. Desculpem, falhas técnicas. E aí Deus, diz ele, concedeu-me uma graça. Por quê? Essa graça dele antever a felicidade, antever o céu, né? Esse céu que ele diz que ele não tem nem como explicar, que ele não teria palavras para explicar e nos fazer compreender o que ele vivenciou. E ele diz que Deus concedeu a graça dele vivenciar esse céu e ter este momento de felicidade. E também deu a graça dele retornar e poder explicar para os filhos e para a família o que era necessário que se fizesse para alcançar essa felicidade de forma definitiva. E ele diz que ele só pôde fazer isso, que foi só concedido a ele essa possibilidade, porque em razão da doença, aquela descrença que ele tinha, aquela incredulidade que ele tinha, foi sendo substituída pela fé. A minha primitiva descrença não mais existia. Tornara-me crente antes da morte, depois de haver cientificamente sondado com a gravidade a matéria que me atormentava, de não haver encontrado ao fim das razões terrestres, senão a razão divina, o que me inspirou consolo. Ou seja, a doença veio para despertar o Sr. Cardon para a realidade espiritual, para a realidade daquilo que é a nossa vida verdadeira. Porque a vida encarnada, ela é uma mera passagem. A vida verdadeira é a vida espiritual. É para ela que nós temos que nos preparar o tempo inteiro. É para ela que nós temos que viver efetivamente essa vida. Porque a vida encarnada, a vida material, ela é uma forma que nós temos para provar que estamos prontos para termos uma vida espiritual melhor. E aí ele diz que a coragem foi mais forte que a dor,
E assim, em vez de amaldiçoar a doença que o estava levando, bendizia a doença e encarava a morte como uma libertação. Então ele mudou aquele pensamento que ele tinha inicial de incredulidade, de não ligar muito para a questão espiritual, e a doença o levou a essa nova percepção. E por conta desta nova percepção, deste novo comportamento do Sr. Cardon, é que lhe foi permitido vislumbrar, mesmo que por um breve momento, a felicidade. E foi permitido a ele mais, olha que bênção, que graça. Foi permitido a ele que ele voltasse momentaneamente e exortasse os seus entes queridos a se comportarem de forma correta, a agirem com caridade, com amor, a serem pessoas honestas, para que pudessem, sendo pessoas de bem, como ele mesmo diz, estar naquela felicidade que ele anteviu, que ele percebeu momentaneamente. E ele diz que teve também a prece como seu consolo. E a prece é muito importante. Muitos de nós, como eu falei, gostariam de ter contato com os entes que já partiram. Nossa, a prece é esse elemento que nos faz não só nos ligarmos a Deus, nos ligarmos ao mais alto, mas também nos conectarmos com os nossos irmãos que já partiram. Né? Quando a nossa prece é uma prece boa, de energia de paz, de alegria para aqueles irmãos, eles recebem essa nossa prece, né? Eles se sentem até abraçados por ela. Então, se nós queremos, temos tanta saudade, temos tanta vontade de ter contato com os nossos irmãos, façamos preces por eles. Mas aquela prece não chamando aquele ente querido para voltar, para estar perto de nós, não. Desejando que eles estejam bem, desejando que eles estejam felizes, que tudo funcione para eles, que eles recebam energias positivas, que eles estejam em contato com os espíritos bondosos. E essas energias fortalecerão o nosso irmão e nos fortalecerão também. Para que, quando for o momento, quando estivermos também voltando para a pátria espiritual, possamos nos encontrar com eles. O Kardec pergunta: pode-se dizer que o senhor esteve morto nessa primeira crise? Quer dizer, naquele momento em que ele vê aquele céu, aquele local maravilhoso, ele estava morto? E aí o Sr. Cardon diz: sim e não. Tendo o espírito abandonado o corpo, naturalmente a carne extinguia-se. Entretanto, retomando a posse da morada terrena, a vida voltou ao corpo, que passou por uma transição, como se fosse um sono. E aí Kardec continua perguntando: e você sentia os laços que prendem o espírito ao corpo? Aí o Sr. Cardão: sem dúvida. O espírito tem um grilhão fortíssimo a prendê-lo. Nós sabemos que quando o espírito encarna, o perispírito dele é entrelaçado ao corpo físico, né? O corpo espiritual, que é o perispírito, é entrelaçado ao corpo físico. Há diversas conexões realizadas. E quando há o desencarne, essas conexões precisam ser desfeitas para que o espírito possa se desprender. É mais fácil o desenlace quanto menos materializado é o espírito. Ou seja, quando o espírito se está mais espiritualizado, quando ele está menos ligado às questões materiais, mais facilmente ele vai se desligar do corpo físico e mais facilmente se dará ao desencarne. Kardec ainda pergunta para ele: de onde vieram as suas palavras? De onde vieram essas belas palavras que você falou para os seus familiares e tudo? Ele disse: olha, era um reflexo do que eu tinha visto e ouvido. E os bons espíritos estavam me inspirando. E aí o Kardec pergunta se ele acha que os parentes dele receberam bem aquela mensagem. Ele disse que acredita que sim. E que ele estará auxiliando os parentes dele, até porque naquele momento ele era um intérprete do outro mundo.
E aí Kardec continua, dizendo que você não está gozando dessa felicidade que você observou, pode-se dizer que você é infeliz? E aí o Sr. Cardon responde, não. Uma vez que eu me tornei crente antes da morte, isto de coração e consciência. Ou seja, ele não é infeliz, mas também ele não goza daquela felicidade que ele observou antes do desencarne dele final. Ele teve momento de identificação dessa felicidade, mas não teve ainda méritos para dela viver e vivenciar. Ele vive numa condição, como eu disse, mediana. É um espírito que nem se votava à prática do mal, nem se votava completamente à prática do bem. É um espírito que vive uma vida sem muita preocupação com o plano espiritual. Que era um descrente, que era uma pessoa mais materialista, que no final teve esse vislumbre, né, por conta da doença, se converteu de fé, que ele diz, de coração, e aí, por isso, ele é um espírito mediano. É um espírito como nós, né? É um espírito como a maioria de nós, que temos uma vida normal. E a maioria de nós, a gente já estudando a doutrina espírita e tudo, já começamos a nos ligar um pouco mais no plano espiritual. Mas não basta estudar, né? Não basta ler todos os livros e saber de qual é salteado as questões do livro dos espíritos. É preciso praticar aquilo que nós estamos estudando e estamos aprendendo. É preciso votar, ter vontade de mudar. Ter vontade de praticar o bem, o amor e a caridade. Já nos diz o lema da doutrina espírita, fora da caridade não há salvação. E a salvação é isso, é nos salvar da maldade, é nos salvar da indiferença. E nós estamos passando por momentos tão sérios aqui na Terra, que é preciso que nós despertemos para o sofrimento dos outros, passemos a nos importar e passemos a perceber que é preciso muito mais do que só dizer que é espírita. É preciso agir da forma cristã, fazer ao outro o que nós gostaríamos que nos fizessem se nós estivéssemos naquela condição. É preciso agir. É preciso agir. Algumas questões que essa narrativa do Sr. Cardon pode nos trazer. Primeiro, é possível que a gente estenda um pouco o tempo da nossa encarnação? São Luís responde essa pergunta um pouco adiante no livro do Céu e Inferno. E ele diz que de ordinário não, né? Até porque a gente não tão pode alterar os desígnios de Deus. E se chegou o momento da nossa partida, ele é o momento da nossa partida. Mas que eventualmente, numa situação específica, com algum tipo de propósito específico, pode ser que isso seja permitido. Como no caso do Sr. Cardon, foi permitido que ele voltasse, que ele tivesse aquele vislumbre e voltasse para que ele pudesse, né, exortar a sua família a agir de forma correta, a agir de forma adequada. Então, nesse caso do Sr. Cardon, foi possível sim. Às vezes, a gente tem algumas notícias disso acontecer, especialmente nos livros do André Luiz, de pessoas que estavam cumprindo determinada missão e que tiveram a sua permanência na Terra estendida por alguns momentos, né? Até que aquela missão pudesse ser concluída de forma adequada, né? E não é uma coisa comum, não é uma coisa fora de propósito. Outra questão também é que a gente nota que o espírito, quando está desencarnado, o Sr. Cardon acaba nos colocando um pouco isso, ele tem, aparentemente, isso o Cardon ele mostra, ele tem um vislumbre mais claro e mais verídico do que é a vida verdadeira.
né? Depois que a pessoa desencarna e passa um tempo, especialmente quando já está de posse das suas faculdades, vislumbra aquilo que é a felicidade, aquilo que nos espera quando nós nos tornamos espíritos felizes. E no plano espiritual, nós somos capazes, sim, de aprendermos, de melhorarmos e de crescermos, né? O plano espiritual proporciona isso. André Luiz é um exemplo ótimo dessa situação. Mas é no plano físico, é aqui encarnado, que nós colocamos essas lições em prática e mostramos que realmente aprendemos com elas e que mudamos os nossos comportamentos. E isso por quê? Porque o plano físico nos impõe limitações que o plano espiritual não tem, né? Corpo, por exemplo, é um limitador, né? Fome, sede, necessidades físicas que o espírito não tem são limitadores. E aí, para mostrarmos que aprendemos as lições que precisamos para o nosso crescimento, para o nosso desenvolvimento espiritual, precisamos da vida encarnada. Essa é a vida encarnada, a oportunidade da encarnação é o grande presente que a gente tem. É a grande oportunidade que é dado para nós nos mostrarmos, para nós mostrarmos que já aprendemos, que já estamos num ponto de podermos passar para a fase da frente. Então, esse momento que nós temos de encarnação, meus irmãos, é o ponto-chave para nos fazer mostrar que já estamos nos espiritualizando. E esse momento que nós estamos passando aqui no planeta Terra, que vai caminhando invariavelmente para se tornar um plano, não de provas e expiações, mas um mundo de regeneração, há um momento mais oportuno para que nós possamos demonstrar que já despertamos para a vida verdadeira, que já despertamos para o comportamento do cristão verdadeiro, que é aquele que pratica o amor, aquele que se importa com o outro, é aquele que se dedica a viver o bem. E não é só falar, é agir, é pensar, é estar conectado com o bem. E isso é um ato que é um modo de vida, é mais do que uma ação isolada, é um modo de vida. E é esse modo de vida que a pandemia, na minha opinião, veio nos concitar, veio nos empurrar a nos tornarmos assim. E é com essa reflexão de que precisamos viver verdadeiramente como cristãos, que precisamos viver verdadeiramente o amor e a caridade através dos exemplos que os nossos irmãos nos trazem, que já partiram, aqueles que já nos mostram aquilo que fizeram de certo e de errado, nos ajudando a compreendermos melhor, né, as escolhas que nós temos. Os caminhos que nós podemos escolher, é com isso, com esses instrumentos que nós temos que lutar dia a dia, aqui na nossa encarnação, para sermos bem-sucedidos, para chegarmos no plano espiritual, encontrarmos amigos, encontrarmos pessoas que nos acolham com felicidade, porque nós conseguimos vencer os desafios que nos foram colocados. É com muita alegria, com muita satisfação que a gente encerra o estudo de hoje. E eu espero, com muita vontade, que o livro Céu e Inferno seja lido, discutido, pensado e que nós tenhamos, através desses exemplos que os nossos irmãos tão bondosamente trouxeram para nós, condições de mudarmos, agirmos corretamente. E estarmos no futuro em condições melhores do que essa que estamos agora. Agradecendo a todos, vamos orar. Mestre amado, querido Jesus, nessa hora que encerramos esses momentos de estudo e reflexão, Mestre querido, nós vos agradecemos a presença bendita, a graça de termos nossos irmãos maiores ao nosso lado. Agradecemos, Senhor, pelas bênçãos de paz e de luz que nos são concedidas incessantemente.
ainda que nós não percebamos. Agradecemos, Senhor, pela oportunidade bendita desta encarnação. Agradecemos, Senhor, pela luz, pela fé, pela força e pela coragem que nos são instigados todos os dias. Rogamos, ó Senhor, pela fluidificação das águas, que elas possam conter as bênçãos de paz, de luz, de saúde, de restabelecimento para todos os nossos irmãos. Senhor Jesus, ajuda-nos a compreender que a vontade do Pai é a vontade certa. É o que nós precisamos para o nosso caminho. Ajuda-nos a agir com coragem, com paciência e com resignação. Mestre amoroso e amigo, permita que nós sintamos a vossa presença ao nosso lado. E que cada um dos nossos irmãos conectados em oração possam receber-te a luz, a paz e a tranquilidade que precisam para as suas jornadas. Que assim seja. Muito obrigada a todos, que todos tenham ótimos momentos de paz, de luz e tranquilidade.